sei se a gente vai fazer uma mega, super, hiper, mega, tipo, de trollagem com a mamãe e o papai. Eu vou fingir que o meu olho ele vai cair assim pra fora. Então vamos fazer, ó. A primeira coisa que eu vou fazer é tirar um barbante, mais ou menos desse tamanho aqui pra ficar bom, né? Agora a gente vai cortar. Essa pessoa deu ruim. Pega uma fita. Pega a fita. E esse aqui tá o olho. Daí, ó, a gente vai prender o olho aqui com a fita. Vai ficar bem legal, mas eu tenho que prender o olho assim, né? Porque, é. Deixa eu pegar um pedaço pequenininho de fita. Agora eu vou prender aqui. Olha aqui, Megas, como é que tá ficando. Agora a gente vai pintar o barbante de vermelho, né? Então vamos lá. Tá ficando legal. Olha como é que ficou, Megas. Ah, eu adorei. Agora eu vou usar aqui, ó, esse tapa-olho pra botar o olho aqui. Então vamos ver a reação deles, né? Então, olha como ficou esse olho. Olha isso aqui, eu adorei. Então, eu vou fazer aqui a Amora. Mordeu meu olho e arrancou meu olho. Então a gente vai arrumar os preparativos e também a atora principal, que é a Amora, que no caso tá ali o Flaquinho, mas agora eu vou lá. Tá, agora já tô com a Amorinha e agora só esperando os dois vir. Deixa eu ver quem tá vindo. O papai tá vindo. Rápido, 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 rápido. Isso, Amora, é pra fazer isso. Mel. Que houve? Amora me mordeu. Amora te mordeu? Amora me mordeu. Como assim? Ela te mordeu? Te machucou? Levanta, levanta, levanta. Deixa eu ver, eu tenho que ver o que aconteceu. Não, eu não vou te mostrar. Como assim tu não vai mostrar? Eu tenho que me mostrar o que ela fez. Peraí, o que é isso? Puxou teu olho, tirou teu olho. É, au, peraí, peraí, peraí. Caiu, isso aqui a gente tem que te levar pro pronto-socorro. Onde é que tá tua mãe? Mas o que eles vão fazer no pronto-socorro? Eles vão botar teu olho no lugar. Peraí, deixa eu ver se eu consigo botar no lugar. Ei, ei. Aqui, ó. Ai, ele não entra, Gael. Ai, meu Deus, e agora? A gente precisa arranjar alguma coisa. Te levar no médico, te levar num sei lá, no veterinário. A gente tem que ver o que a gente tem que fazer. A gente tem que prender a Amora, porque ela te mordeu. Verdade. Mas esse olho... Peraí. Tem alguma coisa errada aqui. Isso aqui é falso? Isso aqui é falso. Tu me enganou, Gael. Mas papai, eu vou trollar a mamãe agora. Mas tu me trollou primeiro. Sim, porque tu... Meu Deus, como é que tu fez isso? Eu fiz com as tintas e uma fita. Tá, mas tu não pode trollar a gente desse jeito. Eu quase me matou do coração. Te arrancou o olho, olha isso aqui. Meu Deus. Tá, peraí, tu vai ter que trollar quem mais? Tua mãe? Então, eu vou te ajudar a trollar ela. Tá. Já que eu caí, provavelmente ela vai cair também. Então, o que a gente vai fazer? A gente tem que pegar uma hora e fazer que ela te mordeu de novo, tá? Sim. E onde é que tá tua mãe? Ela tá lá em cima? Sim, acho que ela tá. Ela tá no quarto. Tá, então a gente tem que ir pra lá agora. Vai, vai. Tu chama a mamãe. Tá, devagarinho. Vai, vai. Então, tudo preparado? Sim. Tá, eu vou chamar tua mãe, tá? E aí a gente vai ver o que vai acontecer. Vai ser muito engraçado, quero ver a cara dela. Verdade. Ela caindo nessa trollagem do olho caído, tá? Filho! Ah! Peraí, nem precisou chamar, ela tá vindo. O que tu tá fazendo? Eu vou ficar escondido aqui. Tá vendo o teu tema, meu amor? Peraí. Hein? Vai. Na casa inteira, só pode ficar aqui. Tu tá aí! Agora eu vou aparecer. O papai!
que aconteceu? Luke, tu tá aí, por que tu não veio ajudar? Mas o que que aconteceu? Olha aqui, ele arrancou meu olho. Não, peraí, deixa eu ver. Ui, ele arrancou teu olho. Ela, Amora, tu não era pra te fazer isso. Tu não pode morder o teu irmão. Calma, Valéria, calma. A gente vai dar um jeito nisso. Verdade. Amora, vai ficar de castigo agora, pelo que tu fez. E agora como a gente faz? A gente vai ter que levar ele no pronto-socorro, Valéria. Tem que levar no pronto-socorro. Não baixe no olho. Olha só, mas a gente vai ter que pegar e tentar botar no lugar. Senão ele vai ficar desolhado. Mono-olho. Vai ficar um pirata do Caribe. Exato. Então, Gael, o que a gente vai ter que fazer, Valéria? A gente vai ter que descer com ele e ir pro pronto-socorro rápido. De repente tem que botar isso aqui dentro de um... Eles vão ter que costurar. Dentro de um pote com gelo. Eles vão costurar esse olho em mim. Eles vão costurar. É lógico. Valéria, vamos descer com ele. Consegue caminhar, Gael? Por um minuto que eu cheguei, poderia ter te salvado da Amora. Tu sabe que tu não pode chegar perto dela. Eu já te avisei 500 mil vezes. Tá, Valéria, vamos descer pra gente levar ele pro pronto-socorro. Vai, rápido. Vai. Vamos lá. Tu consegue andar, né? Eu consigo andar. Eu chequei o olho. Tá. Tá doendo. Para, Valéria, tá caindo o olho da cara dele. Eu vou vomitar. Vai. Mas desce. Um pouquinho, vou ganhar agora. Desce. Da hora, rápido. Ela tá caindo direitinho. Meu vai, vamos lá, vamos. Vem, vem, vamos, vamos. E agora vamos. Tá na volta? Não, Gael. Vem cá, Amora. Vai. Olha aqui, Valéria, a gente tem que... Amora, vem cá. Viu? Ela é mansinha. Olha. Meu Deus. Ela tá rosnando de verdade. Ela tá muito raivosa. Ai, eu me lembro do que eu faço agora. O quê? Eu não me lembro se eu levei a Amora. Eu fui aqui pra tomar vacina contra a raiva. Mas agora não. A Amora não tomou vacina contra a raiva. E se o Gael chega a pegar raiva? Meu Deus do céu. E ele com aquele olho. Imagina, com raiva e com o olho caído. Isso é muito perigoso. Gael, a gente precisa ir no médico agora, tá? Eu vou pegar as coisas. O que, Valéria? E se eu pegar uma tesoura e arrancar fora? Tá louca? Por quê? Não, você tá com isso pendurado. Tem que ficar com o especialista. Não, mas olha só, eu acho que dá pra tentar a gente tentar empurrar e botar de volta. Eu acho também. Não acha que dá, Gael? Eu acho que dá, papai. Eu tô muito preocupada. Mamãe, eu tô muito preocupada. O quê? O que foi, Gael? Ah! Ele tá sem olho! Ele arrancou o olho! E eu vou arrancar a minha pele. O que tá fazendo, isso? Gael? Olha aqui. O quê? O que vocês estão vendo? Credo, o que é isso? Para de tirar. Ai, que olha ali, o que ele tá fazendo? A pele dele! Olha ali! Gael, o quê? Conta o que aconteceu. Esse aqui é um tapa-olho aqui embaixo com o olho. Eu controlei você. O quê? Tu também, Luke? Tá, mas peraí. Megas, vocês sabem disso? Mas peraí, eu caí na trollagem também. Eu caí na trollagem primeiro. Aí eu ajudei ele a te trollar. E a gente xingando a coitadinha da Amora. Olha lá, ela fica até triste. Amorinha, não, mas ela também, ela atuou, né? A partir de hoje, eu vou vacinar os dois contra a raiva. Porque uma hora, Deus o livre, credo, eu tô tremendo, então, Gael, nervosa, não pode fazer isso nunca mais. Funcionou a trollagem, mas olha, não pode trollar a gente desse não jeito. Não pode, eu quase ganhei Ariel antes da hora. É. Megas, não. Tia Valéria ficou triste. Eu amo, amor. Então, galera, já vão deixando muito like, se inscrevam no canal. E aguardamos a vocês amanhã no próximo vídeo. Ah, e tem uma coisa que eu quero mandar. Um beijo pra Nicole e pra todos os Megas. Mega Loucos! Ativar! Sempre tem que vídeo no canal, assistam todo mundo!